Não tenho muitas imagens de Cargill porque fiquei apenas um dia na cidade e não foi possível fazer muita coisa, já que eu estava de passagem para Srinagar, mas decidi fazer esse vídeo para passar algumas informações importantes sobre essa cidade. Cargill é também conhecida pelo nome histórico de Purig ou Purik. E é uma cidade de Ladakh, região localizada no noroeste da Índia. No censo de 2011, tinha cerca de apenas 10 mil habitantes. Não sei se cresceu muito até agora. É a capital do distrito de mesmo nome de um dos dois distritos de Ladakh. O outro é Leh, a capital. Cargill se localiza na margem do rio Suru, um afluente da margem direita norte do rio Indus, a uma altitude média de 2.676 metros de altitude e distante 1.050 quilômetros a norte de Delhi, a capital da Índia. A chamada linha de controle que separa os territórios da Caxemira, ocupados pela Índia, dos ocupados pelo Paquistão, Gilgit-Baltistão, passa 9 quilômetros a norte em linha reta de Kargil. A estrada Srinagar-Leh, que passa por Kargil, é uma das duas únicas estradas que ligam Ladakh ao resto do mundo. A outra é a estrada Manali-Leh. Um pouquinho de história agora. Antes da partição da Índia, em 1947, Kargil fazia parte do distrito de Baltistão, que por sua vez fazia parte de Ladakh, um conjunto de territórios esparsamente povoados e com grande diversidade étnica, linguística e religiosa, com populações dispersas em vales isolados, separados por algumas das montanhas mais altas do mundo. A Primeira Guerra da Caxemira terminou com a linha de controle, dividindo o distrito de Baltistão imediatamente a norte de Kargil. No fim da guerra indo-paquistanesa, em 1971, os dois países assinaram o Acordo de Simla, onde se comprometiam a não se envolver em conflitos armados por causa daquela linha. Porém, em 1999, a área foi infiltrada por forças paquistanesas, provocando a Guerra de Kargil. As tropas paquistanesas infiltraram-se e houve combates ao longo de 160 quilômetros de escarpas junto à estrada Srinagar-Leh, na época a única via de comunicação de Leh com o resto da Índia. A generalidade dos postos militares nas escarpas acima da estrada situavam-se a cerca de 5 mil metros de altitude e o mais alto deles a 5.485 metros. Atualmente, essa área é amplamente vigiada e controlada pelo exército indiano, e qualquer pessoa de fora que chegue é obrigado a se identificar em várias checagens. Eu precisei apresentar meu passaporte e visto diversas vezes, assim como o teste negativo de Covid, e também justificar minha presença assinando livros de controle do exército indiano. No Brasil, eu acredito que essa cidade ficou mais conhecida devido ao recente filme da Netflix, nomeado em português como A Tenente de Cargill. Você já tinha ouvido falar em Cargill? Bom, se você gostou deste vídeo, deixe seu like e compartilhe. E se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações, porque tem vídeos novos aqui a qualquer momento. É isso então. Tchau!